bom. Estelão chega lá, eu pedi com carta sem freio. Desculpinha do arruma, sabe? Diz que ele é bom mesmo de colocar freio, menino. Eu tô com essa caminhonete, já levei tudo pra tua oficina e tal. Diz que ele é bom. Diz que é. Quero só ver. Vamos ver se você sabe colocar o freio mesmo do jeito que a gente tá precisando, né? Olha lá, e tá ali, ó. Tá ali, ó. Pensa num bicho esperto aí. Ô, Pedro! Escolhe pra mim que o cara tá sem freio aí. Tá sem freio? Tá sem freio? Tá. Escolhe. Aê. Me trazer aqui que eu já levei esse cartucho até a oficina aí. Pra ver se... Eu fiquei sabendo que você sabe arrumar freio de caminhonete, essas coisas aí. Mas tá sem freio de tudo? Sem freio de tudo mesmo. Eu vou pôr freio mesmo pra você. Você tá. Falou com o cara que mexe com freio. O cara me indicou você lá embaixo. Eu... Beleza? Só então, eu mesmo. Tá bom, aqui então. Aqui na região, desde 8 anos de idade que eu mexia com freio. Tá bom, por causa que eu vim cá, pode você... Pode ser que nós vamos olhar, ó. Beleza. Liga lá que ela tá explorada aqui. Tá bom. Pode ligar. Vou pôr freio nela pra você. Tá. Abra o capô dela pra me ver aqui se tem óleo de freio nela. Eu sou federal pra só mexer num freio, menino. Eu não tô sabendo nem abrir ela, como é que eu vou pôr freio nesse trem? Cadê a gangraia dela? Ah, já vi, é fácil de pôr freio nela. Pode tá fechar, fácil sim. Você não vai embora sem freio não? Pô, que bobagem é essa? Você não vai embora sem freio não? Só pode fechar aqui então, né? Pode fechar. Já vi o sistema de pôr freio, hein? Um freio, era um freio, o melhor freio que tem na região, ó. Esse aqui é o melhor freio, ó. O meu cavalo obedece ele mesmo. Quer ver? Ué, mas freio de casa desse jeito? Sem freio não vai de jeito nenhum. Misericórdia. Olha o tamanho da rede, ah, que bobagem essa dele. Isso não é cavalo não, moço. Manda esse cavalo pra mim. Ué, mas que diabo de freio doido é esse? Ainda vai pôr eu no meio ainda. Aí, aí, pode meter o pé. Puxa! Primeiro que eu vi, não é? Você vai pro buraco, olha como é que é freio de medo, olha. Olha que freio de medo.